Então pulo pra frente. Olha isso. Ai, cadê eu? Ai, me perdi. Ai, ai, ai. Você é muito violento. Eu morri. Nossa, me matou. Que isso, bicho? Tá valendo agora. E a coroinha fica comigo, hein? Ui! Puta, agora nossa, eu tô com medo, hein, bro? Que isso? Me bugou pelo cenário. Ah, agora você se fudeu. Ou será que não? Me fudi. Essa arma é roubada, já vim. Toma, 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 toma. Aí. Ganhei? Ganhou porra nenhuma. Enfiei ele a estaca no meio do seu rabo, velho. Foi ótimo. Você é louco? Meu quer pegar o eu só observo, eu só observo. Eu vou derrubar em vocês essa porra, vocês vão se fuder, ó. Meu Deus do céu, Berg. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Porra. Peguei uma arma também. Acertei uma nele. Ai, nossa, me separou aí. Ele pegou a arma. Uma eu, mão sim, ganhou. Ganhei. Ah! Peguei a sniper ali, velho. Olha, o Ale tá com 300 ms. Ai. Só tem um ui. Botão essa merda. Ai, me matei já. Já fui pra vala. Tem dois botões. Tem um. Ganhei, tá não. Ganhou. Vocês estão na merda agora, hein? O Henrique pegou a bazuca. Eu consigo. A bazuca é sacanagem. Não consigo usar. Ai, meu Deus. Caiu tudo. Ai, tô vivo. Tô vivo. Ai. Ai, tô morri. Aí, peguei. Toma, toma. Ai, não peguei. Eu peguei. Peguei. Eu peguei. Não, Henrique, Henrique. Poxa. Nossa. Luiz amado. Ali. O Ale não tá conseguindo assimilar. Me matou. Nossa, ele deu um headshot, viado. Eita, meu mouse tá na frente. Nossa. Eu sou rei, eu tô com... Segura a mão de Deus. Tô de boa. Eu já ia pro inferno ali. É, caralho, puta! Eita porra! Eita porra! Dá que é minha. É não. Minha? Merda, eu morri. A cobra foi atrás. Tinha uma cobra. Eu tenho uma cobra. Curti. Não, o que, que você atirou ali, velho? Não! Não. Oh, pega o Henrique, pega o Henrique. Toma! Pega ele! Ai! Já pegou o dano. Agora fudeu, eu vou pra cima, não quero nem saber. Ai. Ah. Oi. Me matou. Olha, fiquei preso, pendurado ainda. Nossa. Não é nem nada, eu sei. Ah, se você não vem, eu vou. Ai. Na hora que eu resolvo pular, Henrique pulou. Ai, cara, eu morri. Nossa, já... Nossa! Não tô enxergando nada. Porra, o Ale só me deu uma snipada na cara ali, foi o nome dele. Não, vem! Não, me salva! Vai pra lá! Vem cá, Henrique, que é um negócio maneiro aqui. Ai, brinca de dinossauro, vocês dois! Deixa em paz! Ai, caralho! Cadê? Ai, eu me perdi! Colinha! Eita, caralho, essa pistola aí! Trickshot, cara! Nossa senhora! Legal. Eita. Achei justo. Achei justo. Ai, caiu a lança do meu lado e a metralhadora do lado dele. Não! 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 Pega a caixa! Tome esse headshot! Não! Não! Uma caixa antes. Não! Caralho! Não é a cobrona correndo atrás de você. É eu, hein? Ué, mas eu me desviei da cobra, né? Aí você tem que encontrar eles. Ah, a porra da cobra não tem como não, velho. Ela vai e vai. Ai, socorro. Não, me não, filha da puta. Não te treinei pra isso. Nossa, quase que não deu. Toma. Olha a granadeira. Olha a granadeira. Olha a granadeira. Como é que eu vou te acertar? Já foi.
E sem arma eu não consigo. Ai, não sei pra quê, mano. Eita! Eita! Rapaz, é verdade. Olha a arma. É verdade, ah, não. Meu Deus do céu, Berg. Morri. Essa arma é legal. Nossa, o que que tá acontecendo? Eita. E até eu buguei aqui. Porra, o Ale tá melhor do que eu que tava ficar, velho. Olha. Oi. E agora? Caralho, quem vai sacar mais rápido? É que você tá segurando. Acabou minha bala. Puta que pariu. Ah, agora acabou. Bota a cara aí, playboy. Ih, mas ele bate muito. What the fuck? Ih, caralho, eu tô uma porrada quando você já tá lá na puta que pariu, mano. Eu tô mirando pro lado errado, nossa. Droga. Nossa senhora. Cavaruca na pretura. Já sei o que vou fazer com o tio. Pera aí. Ei, você deu ali. Ih, deu ruim. Deu ruim. Vai, motherfucker. Nunca se sabe do jeito que eu tô controlando lá, essa porra. Uma espada bolada lá em cima. Oh, é perigoso, hein? E morreu. Me matei. Peguei a espada e me matei. Eu não confio em você que você dá essa granada ali na hora que eu pular, não. Olha lá! Olha só! Nossa, troço aqui. Me matei quase. Vai! Não! Eita porra! Ué? Porra, eu tô camperando. Aí é foda. Aí dificultou um pouquinho. Deserto. Não peguei. Fala, vamos. Tô bem. Que isso, bicho? Ah, me acertou. Ué? Eita, ficou estranho. Money over kill, kill a bomb, para que tu veteran, faça bem na vale. Eu vi um demônio, velho. Mas é ruim de controlar pra caralho. Não consigo te acertar, velho. E morreu. Morreu. Ui, ué, por que eu não peguei a arma? What the fuck? Eu tô muito lagado, mano, velho. Agora peguei. Não! Dança! Vem a espada pra mim, velho. Isso é injusto. Dance! Acabou minha arma. Ai! Fala. Se matou. Eu joguei a espada em você. Ih, o demôniozão. Mas é difícil de matar essa porra, velho. Não, é você. Agora sim, eu vou pegar a vez. Caralho, ali tá foda, hein? Ali não morre. Isso, velho. Aí. Caraca, o bagulho tem que But he's coming for you.